cesse seu sopro de renovação, e a nossa igreja se abrisse ao mundo em evolução. Nas terras fecundas do centro-oeste do Paraná, uma nova diocese nascia empenhada em sua missão. Nos primeiros tempos, dificuldades, desafios e cruzes, mas veio o concílio e nos fortaleceu com novas luzes. Uma nova terra, como no êxodo a ser conquistada, muitos operários chamados a vinha se deram as mãos. Eram os anos dourados, e hoje é de ouro a nossa alegria. 50 anos de caminhada, seguindo a luz de Jesus, nosso guia. Proclamamos um ano de graça, renovando com a cor nossa fé. Na diocese de Campo Mourão, sob a proteção de São José. Anos nascida, a sombra pioneira da Santa Cruz, abrindo seus braços sobre a nova terra, fez das trevas luz, anunciando o evangelho, a paz, o amor e a esperança. Reúne seu povo, os batizados, para a comunhão. Os anos de chumbo também passaram sem nada mudar. A missão mais nobre recebida de evangelizar. Bispos, sacerdotes, irmãs religiosos, diáconos e leigos foram conduzindo as comunidades. Aqui entrou, vem aqui, Senhor. Vem aqui novamente para terminar. Vem aqui, Senhor.